Luiz Alberto Figueiredo. Wir haben ein ausführliches Gespräch miteinander gehabt, auch über bilaterale Fragen. Wir sind uns über vieles einig geworden, über eines nicht, meine Damen und Herren, wer nämlich im Sommer 2014 den Weltmeisterpokal in den Nachthimmel von Rio reckt. Das ist die einzig offen gebliebene Frage in unseren bilateralen Beziehungen. Ansonsten darf ich mich ganz herzlich bedanken und wir dürfen, glaube ich, muito esta conversa e penso que os colegas da comunicação social, dos mídia, não estranharão que não existem muitos conflitos nas nossas relações bilaterais para passarmos uma hora inteira de conversas. É claro que falamos sobretudo sobre conflitos e situações de conflito na nossa vizinhança e trocamos opiniões sobre o que acontece dentro e à volta da Ucrânia. E perguntei ao colega sobre as notícias relativamente à Venezuela. Por isso estou muito grato por tudo aquilo que ouvimos de ti, da tua delegação, a propósito. Em relação à situação na Ucrânia, eu disse que continua a ser um conflito muito perigoso, também do ponto de vista da América Latina. Há uma incompreensão que quase 7 décadas após a Segunda Guerra Mundial e 25 anos após o fim da confrontação entre os blocos, estamos novamente numa situação em que há o risco de uma divisão da Europa. Não é um perigo virtual, mas de facto um risco nestes dias, com todos os riscos aliados, mal que podem ameaçar a nossa situação de segurança. Sabem que nós envidamos muitos esforços para atingir soluções até agora ainda não temos uma solução política para o conflito. Também através da cooperação internacional não podemos justificar aquilo que em termos de alteração das fronteiras com a Ucrânia, mas não podemos deixar de nos empenhar juntamente com os nossos parceiros, também com a Rússia, de continuar a dar passos para reduzir a tensão, para não entrarmos num automatismo de uma escalada diária. Se seremos bem-sucedidos, ainda não sabemos, continuamos empenhados. O mandato de uma missão de observação da OSCE, as conversas continuam e por isso esperamos que vamos chegar a um desafios sérios também na vizinhança do nosso colega. O que nós ouvimos aqui na Alemanha e na Europa não todos os dias com muita intensidade, mas também aqui sentimos que existem alterações significativas na Venezuela neste momento e certeza que dentro de breve vão ter a oportunidade de falar do conflito. Und das hat auch das heutige Gespräch gezeigt. Die Beziehungen zu Brasilien und Deutschland sind ausgesprochen eng. Wir haben heute noch einmal bestätigt, dass wir demnächst auch gemeinsame Regierungskonsultationen aufnehmen werden. Wir haben den Beginn dieser Regierungskonsultationen o início 2015 terminiert. Wir sind gemeinsam unterwegs in vielen internationalen Foren, etwa diversos bei den Themen zur Reform der Vereinten Nationen, zur Reform des IWF,
Wir haben gemeinsame Absprachen über unsere Vertretung in internationalen Foren. Wir sind in der Diskussion über unsere Haltung zu Fragen des Klimaschutzes zur Ressourceneinsparung. Und wir sind natürlich in Vorbereitung auf das Deutschlandjahr 2013-2014 in Brasilien, wo wir noch einmal die Möglichkeit haben können, uns in Brasilien in der ganzen Breite und Tiefe unseres Landes natürlich von Wirtschaft und Kultur, von Politik und Gesellschaft, von Technologie und Lifestyle und alles, was dazwischen liegt, in Brasilien zu präsentieren. Aber bevor wir das tun, lieber Kollege, freuen wir uns auf eine Fußball-Weltmeisterschaft. Ficar muito contentes com esta Copa do Mundo e esperemos que acabe muito bem para a participação alemã. Muito obrigado. Muito obrigado, meu colega e amigo Frank-Walter Steinmeier. É um prazer enorme estar em Berlim. Não é necessário refletir aqui que Brasil e Alemanha mantém um nível de relacionamento extraordinariamente alto. E até por isso nós temos que nos esforçar cada vez mais por torná-lo ainda melhor. É muito importante essa parceria entre os dois países por todas as razões. Nós nos entendemos muito bem no plano político, nós temos uma relação econômica e comercial extremamente densa nós hoje, portanto, além disso, temos relações entre os dois governos que são muito próximas, não é um segredo que os nossos dois governos têm até um nível pessoal de relacionamento muito forte com as nossas duas chefes e que, portanto, nós temos que nos esforçar para cumprir todas as instruções que elas nos dão no sentido de manter esse alto nível de relacionamento. Eu disse ao meu colega Frank-Walter que eu gostaria muito de recebê-lo no Brasil para nós continuarmos as nossas conversas, continuarmos esse nosso trabalho intenso em prol do relacionamento entre os nossos países. Eu espero que ele possa ir ao Brasil, espero que durante a Copa do Mundo, e aí nós vamos nos encontrar. Espero que isso possa coincidir com algum jogo da equipe alemã, que desde já eu devo dizer que será extraordinariamente bem recebida no Brasil, assim como todos os torcedores alemães que desejarem ir ao país para apoiar a sua equipe, serão recebidos com os braços abertos que o Brasil sempre dedica aos turistas e sempre dedica aos amigos que vêm nos visitar. Então sejam muito bem-vindos. Só espero que nos deixem ganhar a Copa, mas de resto sejam muito bem-vindos. Eu quero dizer que nós hoje conversamos sobre vários temas de cunho bilateral, temas relativos à situação mundial. É importante notar como o Brasil e a Alemanha convergem nos principais temas relativos à agenda de paz e segurança internacional. Recentemente, na Assembleia Geral das Nações Unidas, tivemos uma iniciativa conjunta
sobre uma resolução relativa ao direito à privacidade na era digital, que foi uma iniciativa conjunta dos dois países e que foi muito bem sucedida. Essa resolução foi aprovada por consenso da Assembleia Geral da ONU. Estamos seguindo juntos nesse trabalho. Eu ressaltei a conferência multissetorial sobre a governança na internet, que se realizará em São Paulo em abril, agora, 24 e 25 de abril, e que será mais uma ocasião em que o Brasil e a Alemanha e todos os países do mundo poderemos trabalhar juntos, não apenas no plano governamental, mas também em todos os setores envolvidos com o tema: empresas, academia, ONGs, enfim, todos aqueles que têm um interesse direto em buscar uma governança mais organizada para a internet, que garanta, acima de tudo, o direito à liberdade das pessoas, o direito à privacidade na era digital. Sempre a preocupação nossa vai ser, e essa é uma preocupação conjunta dos nossos países, a garantia dos direitos e a garantia da liberdade de expressão e a garantia, portanto, das liberdades fundamentais no âmbito da internet. Nós também conversamos sobre o trabalho conjunto que temos no chamado G4, no qual buscamos uma reforma racional das Nações Unidas, uma reforma que englobe vários aspectos, inclusive a questão da reforma do Conselho de Segurança das Nações Unidas. Não é necessário ir longe para ver como muitas vezes o Conselho de Segurança das Nações Unidas não é capaz de, por si só, responder às necessidades de manutenção da paz e segurança internacional e, por vezes, se vê paralisado diante de crises importantes. Mas, enfim, então eu queria concluir apenas dizendo dessa grande alegria minha de estar aqui, da renovação do convite que fiz ao meu amigo Steinmeier, para que estejamos sempre em contato, sempre conversando, porque quando Alemanha e Brasil conversam, coisas boas podem acontecer. Muito obrigado. Caro Luiz Alberto, tenho uma pequena lembrança em relação desta visita, que não será apenas uma lembrança, uma recordação, mas que também tem algumas assinaturas. São os nomes do time alemão no Brasil, para também começarem a aprender os nomes, e espero muito que durante este ano nos possamos rever no Brasil. Muito obrigado. É com grande honra que eu recebo uma bola, com grande honra que eu recebo uma bola assinada pelos jogadores de uma equipe tão poderosa e tão praticante do que no Brasil nós mais gostamos, que é um futebol bonito, bem jogado, limpo, com grande fair play. Isso, para mim, eu guardarei para sempre como a lembrança de uma equipe que seguramente na Copa do Mundo do Brasil será uma das grandes equipes que nós receberemos. Quanto a ser campeão, eu reservo minha posição por enquanto. Muito obrigado. Os colegas agora têm
oportunidade para colocarem questões. Sim, bom dia. Agência Noticiosa Espanhola. Umas perguntas aos dois. Como avalia o risco para a estabilidade na Venezuela neste momento? E, em segundo lugar, também falaram sobre as relações entre a União Europeia e Mercosul. Sim, em relação às relações entre a União Europeia e Mercosul, não foi a primeira vez que abordamos esse assunto, porque é de facto um tema que está constantemente no centro das nossas conversas, e penso que ainda há margem suficiente para aproximarmos ainda mais os dois blocos. Há espaço para melhoria, portanto, que até agora ainda não aproveitámos em toda a sua integridade, mas claro que nesta conversa bilateral não foi de facto o centro das nossas conversas. No que respeita à Venezuela, penso que o meu colega pode responder muito melhor a esta questão. Muito obrigado. Eu devo dizer que sobre o tema Mercosul, União Europeia, nós estamos muito avançados na área do Mercosul. Eu hoje estou muito otimista quanto ao fato de que muito em breve, juntamente com os nossos parceiros europeus, nós faremos a troca das ofertas para a negociação desse acordo. Hoje, enquanto nós conversamos aqui, hoje há uma reunião em Bruxelas entre negociadores do Mercosul e da União Europeia para discutirmos o formato das ofertas. Isso já é uma fase bastante avançada, portanto, desse nosso acordo. E uma vez discutido o formato da oferta, que está sendo feito hoje, portanto, nós vamos marcar uma data para a troca das ofertas pelos dois lados. Isso, para mim, é razão de grande alegria e de grande confiança em que, muito em breve, nós poderemos concluir, portanto, um acordo entre os dois blocos. Sobre a questão da Venezuela, eu devo estar viajando para Caracas na semana que vem, no início da semana próxima, juntamente com um grupo de ministros das relações exteriores da Unasul. E esse grupo tem o mandato de acompanhar o diálogo, de ser testemunha de um diálogo, mas também de apoiar um diálogo entre todas as forças políticas na Venezuela, em busca da pacificação, em busca da convergência e em busca de que sempre na nossa região as questões sejam encaminhadas estritamente sob a ótica da democracia, sob a ótica do diálogo e sob a ótica da não violência. Então, essa é a fase em que nós estamos, é uma fase de engajamento regional, por solicitação do próprio governo da Venezuela, e, portanto, nós iremos lá e eu espero que, muito brevemente, essa missão de ministros das relações exteriores possa render frutos em termos de termos uma nova situação na Venezuela. E sempre, volto a dizer, com o respeito à democracia, sempre com o respeito à institucionalidade e às leis. Ich glaube, ich möchte nochmal auf
Sr. Steinmeier, gostaria de referir ainda à situação na Ucrânia e a relação com a Rússia. Falou da necessidade de uma redução da tensão. Como é que interpreta então as resoluções do Conselho Europeu? Não vão precisamente no sentido contrário. E amanhã vai viajar para a Ucrânia. Qual é o objetivo dessa viagem? No que se refere à redução de uma tensão de conflitos, eu tenho um princípio. Não podemos começar a acabar. Ou seja, até agora não conseguimos tudo aquilo que nos quisemos, ainda não criamos as condições para, com todas as divergências políticas e jurídicas entre a Rússia e a União Europeia, ainda não criamos as condições para poder Beschlüssen nicht verschlossen sein sollte. Und ich hoffe, dass das auf allen Seiten so gesehen wird. Gostaria de saber a posição do Brasil em relação à Ucrânia. O Brasil apoia a posição dos Estados Unidos e da União Europeia. Bom, eu quero ser bastante claro. Em primeiro lugar, nas nossas conversas bilaterais, eu disse ao meu colega Steinmeier como nós apreciamos a postura alemã de equilíbrio, de busca de um diálogo, de busca de reduzir as tensões, de busca de não escalar mais a questão. E esse é o espírito com o qual o Brasil encara a situação. Nós temos um contingente de cerca de 500 mil descendentes de ucranianos no Brasil. A Ucrânia é um país amigo nosso, é um parceiro e, portanto, nós seguimos com muita atenção o que se passa lá. Eu estou de acordo com meu colega Steinmeier, quando ele diz que nós temos que ultrapassar a lógica da Guerra Fria, em que nós tínhamos jogos de soma zero e uma escalada uma espiral crescente de medidas e contramedidas. Nós estamos vendo agora uma espiral crescente de sanções, de contra-sanções, enfim. O fato é que, diante disso tudo, nós estamos, como Brasil, firmemente apoiando os esforços do secretário-geral da ONU para diminuir tensões. Nós apelamos a todas as partes envolvidas, a moderação, a busca do diálogo, e o respeito às legítimas aspirações de todos os segmentos do povo ucraniano e da sociedade ucraniana, inclusive o respeito aos direitos das minorias étnicas, de modo a que se resolva o problema novamente com respeito aos princípios democráticos, aos direitos humanos e ao direito internacional, inclusive o respeito à Carta das Nações Unidas. Essa é a colaboração que o Brasil pode dar.
é de estimular o diálogo, estimular o consenso, estimular sempre a busca de diminuir tensões, e nesse papel nós estamos e vamos estar sempre firmes.